every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need, are some better pray. All I need, are some better days. Yeah, all I need, are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe, in a better day. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need, are some better days. All I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel Tank. E eu sou a Gabriela Bar. E seja bem-vindo a mais um Carro Quadrado. Quadrado. Dessa vez, putz, filhos, aqui sentados no chão. Porque vai, né, nós dessa vez. Estamos na Bienal do Livro 2022. Poderíamos usar a magia da edição e falar, acabamos de chegar, mas pela nossa cara, pelo estado aqui, vocês já viram que não, né? Está quase no final do primeiro dia de Bienal e rendeu bastante. Olha aqui, ó, o estrago aqui, ó. Estrago feito. E agora você confere nesse vídeo tudo que a gente aprontou por aqui. Então... mas antes, não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo. E se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal. Aí eu prometo, tá? Que a gente, no domingo, amanhã, no caso, a gente volta, né, pra falar de Bienal também. E a gente faz uma abertura, assim, mais conceito, né, na porta do evento e tal. Porque hoje foi mega corrido. E a nossa primeira parada não poderia ser diferente. Fomos direto para a Dona Ro, onde lá conferimos pré-venda exclusiva do roteiro Segredos de Dumbledore, ofertas com descontos progressivos, brindes e vários lançamentos. A Dona Ro está contando com vários autores incríveis durante a programação da Bienal, então já segue eles para você não perder nada. Ainda essa semana você vai conferir um vídeo exclusivo pelo estande da Dona Ro aqui no canal Gal Quadrado, mostrando com detalhes ofertas, livros e tudo que de mulher você vai encontrar nesta Bienal. Passamos pela galera recorde e vocês já devem perceber pelo vídeo que tava um pouquinho cheia, né, Gabriel? É, tava bem difícil de andar. E aí a gente percebeu que algumas editoras estavam sim com promoções, mas outras nem tanto, né? Esses valores da Record estavam muito parecidos com os do site. E aí tava muito difícil de encontrar alguma coisa que valesse a pena por conta do fluxo de pessoas. Livros, me surpreendi demais com as opções por 10 reais, gente. Consegui garimpar vários livrinhos, foram os outros bons que tinham, mas já tinha na minha estante. É porque eu achei que só ia ter livrinho ruim por 10 reais.
Olha isso daqui, olha, pra cheio quem... de luz. Pra quem tá com saudade da Comic Con, aqui tem uma experiência imersiva nos clássicos da literatura, então vem com a gente. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, bem-vindos à sua imaginação. Amazon arrasou demais. E todo bom leitor já comprou ou desejou ter o seu leitor digital. E a gente sabe que um dos queridinhos é o Kindle da Amazon. E aqui tem vários Kindles pra você poder ver, analisar qual que você gosta mais. Dá pra você pegar, mexer e comprar o seu Kindle. Quem passar pelo stand da Amazon na Bienal vai ganhar 2 meses de assinatura grátis para o Kindle Unlimited. Lembrando que a Amazon tem um acervo gigantesco com vários tipos de livros didáticos, romances, fantasias, enfim, tem para todos os gostos. Ah, e você ainda ganha alguns brindes, como eco bag, lápis e até marcador de Kindle. Nossa primeira Bienal, a Legião Nerd sempre está presente nesse evento. E eles trabalham com produtos geek com um preço até que acessível. Tem uns tapetes muito divertidos com temas de séries, filmes. Várias opções de Funko Pop a partir de R$100. Se for considerar que na nossa cidade o mínimo que você acha um Funko é R$200, acabou valendo a pena pra gente.
gente? Não tenho certeza. Primeiras impressões da Bienal do Livro 2022. A galera está alvoroçada. Teve, assim, perdão pra quem foi nas nossas dicas aí e chegou mais tarde pro evento, porque, assim, enfrentaram muita fila hoje. A gente nem tanto, porque a gente chegou, tipo, uma hora antes. Então a gente pegou a fila, mas entrou, sei lá, 10 e pouquinho que foi o horário pro evento abrir. Mas tá bem cheio hoje. Eu nunca vi uma Bienal tão lotada igual essa. Na verdade, a gente até viu, mas foi lá em 2014 com Cassandra Clare. Mas ainda lá eu era, tipo assim, na perto da Arena Cultural, que era onde ela tava e tal. Mas aqui é tudo cheio. Tipo, o Gabriel vai mostrar a fila de um pastel pra vocês. Olha o tamanho da fila pra você conseguir pegar um pastel. Isso daqui é a fila pra você pegar. Observar ao longe, Gabriela Bastos em seu habitat natural, à procura, à caça de um livro barato. Será que ela vai encontrar? Hoje, no Discovery. Tchau! E até mesmo clássicos da literatura por um ótimo preço. Você tem que ir na Ciranda Cultural / Princípios. Gente, o Submarino era um dos estandes que estavam com um preço mais legal de toda a Bienal. A gente surpreendeu demais. E na lateral do estande você encontra uma área para tirar uma foto de Harry Potter. R$25,00, Cidades de Papel, tudo do João Green, olha que legal.
quem é você, Alaska, por 35, esse aqui tá caro. Não, mas ó. Ah, não, dá R$24,99, então tá barato. Tem também a culpa das estrelas aqui. E eu já consegui, ó, garantir dois livros pra mim, ó. Vermelho, Branco e Sangue Azul, que inclusive vai virar adaptação na Netflix. E Na Estrada com esse, da Beth Ordinary, porque eu adorei Teto pra Dois. Só que a gente tá tentando descobrir quanto é que tá saindo cada um. É, não, esse aqui eu já sei, esse aqui tá certo. Agora, esse aqui tá R$29,29. Esse aqui eu ainda não sei, mas deve estar mais ou menos esse valor, vamos lá. Quadradinhos, encontramos aqui, olha, box com a silhueta do castelo de Harry Potter. E ele tá saindo por R$139,99. A versão premium, que é a vermelha ou a verde, tá saindo por R$220. Ó, tem Jogos Vorazes também na versão clássica, tem na versão branca. Eu sei que uma das duas tá saindo por R$99,99. Eu só não descobri qual. Ó, Headstopper, o queridinho do momento, versão capa dura, tá saindo R$49,99. E pra quem pergunta se na Bienal também tem mangá, a resposta é sim. Opções de mangá. Tirar fotos na Bienal. Esse aqui também é muito legal, da HarperCollins, que é Morte no Nilo. Livro ótimo, filme ruim. Vou ali tirar uma fotinho também. Então, Gabriel, pega meu celular. Fã de Senhor dos Anéis aqui na HarperCollins. Olha o anel aqui. Vai lá. Pra divulgar as capas novas, olha que legal. Então, a gente tirar sua fotinha. Bienal 2022, no sábado ela tava bem cheinha, no domingo a gente optou por, além de gravar uns takes finais, de também curtir o evento. Infelizmente tiveram editores que a gente não conseguiu gravar por conta do fluxo de pessoas. Mas se você acompanha de férias sobre evento do canal, você sabe que filas são normais na Bienal e a gente conseguiu aproveitar da mesma forma. Ah, e esse final de semana, que é o último final de semana de Bienal do Livro 2022, Gal Quadrado estará presente. Sim, gente, estaremos de volta na Bienal para encontrar os quadradinhos. Então já segue a gente no Instagram para ver onde a gente vai estar lá no dia. Beijo, Tiago. Beijo, Tiago. Cara, foi muito bom.
legal. Esperamos que vocês tenham curtido essa tour com o Gal Quadrado pela Bienal 2022. Antes de sair, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal Gal Quadrado e já deixa aí nos comentários qual a sua parte preferida da Bienal. É isso, pessoal. Valeu, falou e tchau.